para onde? Não sei. Onde é que está o piano gigante? Então vamos para a mansão agora. Vamos para aqui. Olha, tem short. Não, olha, o pretinho da Amadora ficou zangado. Ó. Oh. O pior é que eu só atendi eu baixo. Quando eu vir um preto de Jeová, eu já digo que não é muçulmano. Olha, está a largar punhos. Ah, não bate. Olha, um bateu-me. É puto. Network, não me digas que compraste aquele dinossauro que estavas na loja. Qual dinossauro? Aqueles Brontos? Anos. O Brontos? Yeah. Não. O dinossauro só gosto de ver porque é nostálgico. Até a cristal. Não. Andava aí, olha. Andava onde tinha luta. Espera que eu vou-te ajudar. As armas! As armas! Para o XXPT salvar! As armas! As armas! Quando lá chegar o PT, Mateus está no ar! Assim pode ser! Vamos lindar! Boa! E agora vamos à cabana. Ana Mateus, vamos. Sou nada. Eu também sou um robô. Sou muito gabiru. Sou gabiru. Só se for no teu país. No meu só quando. No meu só quando a segurança social pagar. Não morreu! Eu ressuscitei! Eu estava a ir mesmo, eu estava mais longe de tu. Há 4 mosqueteiros, toca lá a agrupar. Oi? Não, eu quero. Ainda é só. Yeah. A Xoninha. Ainda é essa aí, a Xoninha.
Quem é que tem o Spider-Man? Ninguém tem o Spider-Man? O jogo do Spider-Man? Sem ser tu, Mateus, que eu sei que tens. Eles. É só para avisar que os DLCs estão muito bons, pô. Não, como é que eu consigo oferecer? Só se a PlayStation Store tivesse um serviço. É uma boa ideia. É uma boa ideia, só que não. Pois, todos, que aquilo são sozinhos, não dá gosto nenhum, mas agora assim todos seguidos, é pá, ainda arranjas aí umas 4, 5 horas na boa. O Battlefront. Olha, sabes porque é que os gajos não lançam um Battlefront novo? O que está a sair conteúdo para o Battlefront 2? Saíram mapas novos, mais dois personagens. Só que é aquela merda, para jogares com o Darth Vader tens que jogar para aí umas 1000 horas para o poder desbloquear. Isso é muito treta mesmo. E aí, Tito, não se termina ninguém me avisa. Ah, quase. É quase isso, é. E depois quem compra loot boxes tem isso muito mais facilitado. Sei que foi a treta das loot boxes. A Electronic Arts entrou para o Guinness com os comentários, com maior quantidade de comentários negativos por causa do ano passado das loot boxes. Eu queria saber. Ah, está aqui uma prancha boa. É bom, é. Mas é pá. Eles podiam lançar um 3 agora para aproveitar a promoção do filme, não é? O curso só tem Star Wars outro. Esse para mim vai ser uma treta. Não, mas tem bandana. Toma lá, né, tua. Tu homem já tá sem vida como? Meu, eu sou Deus e recupero Alguém vida tem bala de shotgun? instantaneamente. Anda cá. Obrigado. Calma, já chega. Vai, eu vou já para o outro sítio. Olha, tá gajo. Ah, que gaja sai. A gente vai se cortar. Não lutem com eles. Não lutem com eles que a nossa equipa é muito má. Menos 35.
Filho, mas isto entra lá. Sabes que isso não ultrapassa. Entra porque se for a rolar, entra. Isto entra no chão. Então, o gajo está lá dentro. Não. Já está ali. Está aqui com os amigos! Noca. É que a gajo além daquele lado. Ali ao fundo. Venham por este lado, que são muitos. Eles são muitos. Não, foge. Faz, moço, foge. Olha, agacha atrás. Estamos fodidos. Eu não aguento com tanto. Eu simplesmente corro. Eu simplesmente corro. Bora, Rabino! Bora, Rabino! Chega a construírem! Bora, amigos! Bora, fugirem! Grandes homens que nós somos! Estou lá a desmolar! Ai, mais! Estou cheio de gajos! Oh my god! Vamos todos morrer! Temos de ser optimistas! Vamos morrer por essa! Ela, vamos lá! Roubaram-me tudo! Garganeiros! Garganeiros! Ia matar lá a picareta, tadinho do gajo. Olha, curas. Venham cá, onde é que tu é, Ben? Vai, usa, cala-te! Eu estou a apanhar aqui outra coisa para saltar que tenho que ir embora. Isto é muito ameaça para mim. Eu não aguento. Ainda tenho para aquilo a ver sair. Eu não posso tornar ansioso. Então, tens que estar aqui a fazer o quê? Então, tens que seguir-me. Não pode ser. Eu adoro o meu cu. Tens que seguir-me. Não pode ser. Pensar que eram vocês a fazerem barulho. Foda-se, o gajo está aí na casa de banho. Ela me cruzasse comigo lute. Aí à frente, na casa de banho à frente. Vai lá, Devil. Ele está aí na casa, mesmo em frente. Olha aí o gajo escondido. Olha aí o gajo escondido. Boa. Olha o cartão. Ei, o meu lutezinho. Ei, olha-me por isso. Ei. Essa não, essa nem é nossa. É nossa, é tudo nossa. Oh. Alguém se pode sacrificar para fazer nascer o maior jogador de Fortnite de todos os tempos? Eu tenho 90, toma lá. Ou não? Como é que tu morreste para este gajo? Olha logo para aqui. O gajo veio atrás mesmo de mim, meu. O gajo veio lá nascer do outro atrás de mim. E eu pensei que os passos que estava a ouvir eram vossos. Alguém tem uma espera que ele arranhou?
Olha, tenho. Eu tinha, se apanhaste o meu loot, tinha lá um. Em ti, um pé. Tu tens só uma montanha com os pés. É para mostrar que tem exibicionista. Até que ele vai para a montanha fora da safe. Calma, fica aqui, Matheus. Já está até por utilidade. Parece que está na tropa já os dois. Vai. O gajo ainda não te viu, meu. Agora que percebeu onde é que tu estás. Já estou farto de ver o Mateus, é muito nabo. Ei! Oh my gosh, Sharon! Calma, estão aqui dois cá embaixo. Estão aqui dois. Tomou 24. Ei, mete a trampa. Mete a trampa. Olha a trampa, olha a trampa tudo. Vem, não se Eu só me rio. Eu vou fechar as pipocas. Dessa, vai ficar pauzinho os dias sem dessa outra vez. Nada. Toma. A bocada não tinha nenhuma. Eita, que gajo. Olha aí! Está a chover dinossauros! O Jurassic Park está a ir ao ar! Mete lá na minha visão, vou lançar um para fora do sítio! É que eu morro! É o último, não! Não, faltam dois! Ainda faço isso outra vez? Tá? O 44 vem! A gente sabe construir esse missionista. Eu acho que tu nem és meu cooler. Okay, that's good. Show when I'm fucking strong.